Ribeira Mirim, manifestação. Esse pessoal vai para a subprefeitura para conversar com o prefeito. Então a gente encerra aqui esse trabalho, trabalho político, sem nenhuma preocupação com a rua. Preocupação é se candidatar. Estou fora, mano. O problema é que de uma causa social está virando política. Somos a favor da causa. Vamos defender a causa e não a política e não o partido. Rua Peramirim. Com o apoio da equipe Rocha, Instituto VPR, com o apoio da promotora de justiça, mas política não é com a gente. É isso. Pela proteção da fé, pela força da lei.